Protrusão discal. Você sabe o que é e como tratar? Eu vou te ensinar agora, um caso real. O paciente está aqui e eu vou fazer o ajuste para tratar da protrusão discal. Beleza? Eu sou Baruque Magno, quiropraxista, mas antes de fazer o ajuste, eu vou te mostrar aqui, ó, o que é uma protrusão discal. Uma protrusão discal é o início de uma herniação, é uma hérnia inicial. Ou seja, o termo hérnia quer dizer sair para fora e aqui sai um pouquinho para fora, tá? Desajusta aqui o disco que serve como amortecedor para proteger o atrito entre uma vértebra e outra, entre um osso e outro da coluna. Quando ela vai, desloca um pouquinho, tá bom? Forma uma protrusão discal. Isso pode causar sérios problemas, como é aqui na região lombar, é o que eu vou tratar agora. Isso pode causar algum problema de disfunção sexual, pode atingir o nervo ciático, dores na perna em geral, enfim, inflama e dói muito, beleza? Mas vamos lá. Aqui está o paciente deitado lateralmente, tá? Pedi para ele chegar um pouquinho mais para cá, tá bom? Vou rotacionar ele aqui, como você vê em todos os vídeos, como faz isso, né? Já tá careca de saber. Se você está vendo o vídeo pela primeira vez, veja outros vídeos meus que você vai ver isso aí, principalmente ajuste para a região lombar. Aqui, ó, chega mais para cá um pouquinho, como é ajeitar o paciente, né? Aqui, ó, beleza. Tá bom então? Deixa eu explicar aqui, ó. Então a protrusão discal que ele está é na L3, só que é do lado esquerdo, desse lado, tá bom? Então você não pode de maneira nenhuma fazer o ajuste do mesmo lado, porque além disso é posterolateral, tá? É lateral. Mostra aqui, Anderson, só para explicar rapidinho aqui. Então, a hérnia está aqui, posterior, que é atrás, e meio de lado, tá de ladinho assim, ó, tá? Meio de lado aqui, então é desse lado. Então, desse lado eu não posso ajustar nada, senão vai machucar, tá? Eu tenho que fazer do outro lado, já que está pressionando esse lado e está expulsando o disco. Tá, protrusão apontando, então tem que fazer do outro lado, tá certo? O procedimento é o quê? Quando há uma hérnia assim extrusa, mais grave e tal, você não pode fazer em cima da vértebra, mesmo sendo do outro lado. Como é apenas uma protrusão, eu vou fazer aqui mesmo na L3, tá, para ajustar, porém do lado contrário que está apontando a hérnia, que é látero posterior, atrás, né, e um pouco lateral, tá certo? Então, ó, ajuste para lombar. Ele segura aqui, dessa maneira. Eu estiro a perna dele aqui mais um pouquinho e dobro a perna superior. Não, a de cá. Isso, superior. Na direção aqui da região poplítea do joelho, tá? O pé dele tem que ficar aqui, porque assim eu atinjo a região lombar certinha, tá bom? Então, a cabeça certinha dele aqui. Eu coloco o meu braço aqui, ó, no ombro dele, tá? Coloco minha perna em cima da perna superior dele, em cima do joelho. Então, como é o movimento? Eu vou fazer um ajuste geral aqui, tá bom? Como é o movimento? Eu coloco minha mão aqui, ó, bem na região aqui, ó, na L3, na verdade, toda a região lombar aqui, tá? E vou fazer essa pressão para cá, trazendo para mim, e ao mesmo tempo baixando o joelho dele, que facilita o ajuste. Vamos lá? Ó. Segure aqui, tá bom? Eita. Aqui, ó. E faço o ajuste. Beleza? Fazer de novo. Já foi, só vou simular, ó. Já houve o estalido, né? Na própria posição que ele ficou, já houve o estalido, beleza? Já ajustou. Agora mais um procedimento. Pedir ele para levantar, por favor. Levanta. E vamos agora para a banqueta, para ajustar. Aqui, vem cá, por favor, Wesley. Chega aqui. Wesley, que é o MC Pardal. Beleza? Não, fique de lado. Fique assim de lado, aqui, de lado. Pronto. Então aqui eu vou localizar, pedir a ele, abra mais as pernas, por favor. Isso, coloca os braços assim,
pedir para ele baixar um pouquinho. E vou aqui, ó, na região lombar. É deslizando meu dedo polegar, ó, para cá, para localizar. Aqui dói? Dói aqui? E aqui? Aqui dói mais. Então é esse lado aqui, tá? Eu localizei. Eu passo aqui o dedo no processo espinhoso, tá? Então, de um processo espinhoso para o outro, a protuberância que você vê aqui, é o local que tem articulação, que tem um disco. Então aqui. Então esse lado que dói mais, que eu preciso ajustar, tá bom? E aqui também ajuda a desinflamar, aliviar a dor. Então eu vou apertar meu dedo e forçar mais aqui desse lado, tá certo? Do lado que está doendo. Ele vai flexionar, flexiona e levanta agora. Levanta, não, levanta para cá. Extensiona agora, isso, isso. Quanto mais ele vem para cá, eu vou empurrando o dedo, ele vem a mais um pouquinho e volta. Flexiona, chega minha cadeira para cá um pouquinho e extensiona agora. Venha, suba, isso, ó. E vou encaixando meu dedo aqui, ó, de novo. Tá doendo? Mas aí vai aliviando, ó. Levante, venha de novo, ok? Extensiona. Tá aliviando? Isso, desça novamente. Pode vir, pode vir. Extensiona. Mais uma vez, 5 vezes. Isso. Extensiona. Beleza. Então, 5 vezes vai aliviando, não é isso? Beleza? Vai desinflamando, vai aliviando, porque vai... contribui para o ajuste que eu fiz ele na região lombar e aqui contribui para ir ajustando a hérnia de disco e desinflamando, tá certo? Então esse é o procedimento para tratar de uma protusão discal, de uma hérnia de disco inicial, tá certo? Então, certo que ele vai precisar de mais sessões, mas se você gostou, o que é que você tem que fazer? Curta, compartilhe, não é verdade? Você fazendo isso vai me incentivar a fazer mais conteúdo de valor e a plataforma vai entender que é um conteúdo relevante e vai distribuir para mais pessoas. Então, foi bom para você, pode ser bom para o seu próximo. Até o próximo vídeo.